se der espaço e o pessoal da frente fizer o movimento e eu achar que tem espaço, eu sempre tento, né? É uma forma, às vezes, de jogar o time deles para trás, né? A gente, mesmo que a bola não vá tão boa, a gente ganha a segunda bola e tem chance de ataque. E se acertar, é quase um gol, né? Então, acho que aqui, como o jogo é muito, muito tático, né? Um jogo muito corrido, às vezes a pressão vem muito forte. Às vezes, com o lançamento, você consegue desmontar a defesa deles, né? Porque uma segunda bola, normalmente, às vezes, o time está desarrumado. Então, é uma arma também. Às vezes, a gente consegue sair fazendo gol ou sair de uma jogada boa com esse lançamento, né? Esses últimos jogos eu não consegui, né? Tá meio complicado. Mas sempre que eu tenho alguma chance, eu tento fazer uma jogada ou tento fazer o gol, né? Pra falar que não teve, eu tive só uma contra o Corfo também, que eu chutei e o goleiro espalmou batendo na trave. Mas acho que se der espaço ali, eu consigo dar pra, às vezes, tentar fazer uma coisa diferente, né? Ah, tem o meu gol, né? Mas acho que os lances mais bonitos que tem são dois, né? Eu acho que... Pode botar três também, né? Foram as duas assistências que eu dei. Uma pro Masaya, que foi o jogo contra o Yamagata, se eu não me engano. Tava bem difícil aqui. Aí numa saída de bola a gente consegue tabelar eu, Masaya e o Ko. A gente consegue sair no ataque, né? Até eu cheguei dentro da área e toquei a bola pra ele. Um lançamento pro Jami também, no jogo contra o Buma aqui. Que a gente ganhou de 4, que a gente ganhou. E também teve um lance, se eu não me engano, acho que foi contra o Totigi também. Foi parecido, chego dentro da área. Aí eu toco pro Xota, só que o Xota chuta e o cara consegue tirar, né? Acho que foram três lances bonitos, né? Acho que... Todo jogo é complicado, né? A gente sabe que não importa onde o time tá na tabela, se ele tá lá embaixo, se ele tá lá em cima. A gente sabe que o campeonato é bem disputado, né? Então a gente procura, a maioria dos jogos, não relaxar, né? Dar o nosso melhor pra conseguir as vitórias. Mas a gente imagina, né? A gente sempre tem que imaginar o melhor cenário, né? Eu particularmente fico mentalizando, a gente subindo, a gente conseguindo nossos objetivos e ir pras férias bem, bem feliz e tranquilo.